Ô, Tânia, que lugar bonito, né? Lindo. Fizemos uma ótima escolha. Olha essas plantas. Raízes aéreas. Eu estudei isso em botânica. As dunas lá atrás. É uma pena esses geradores aí que fazem esse barulho danado, mas vocês vão resolver, imagino. Esse lugar não merece soluções burras, não é mesmo?